Pessoal, meu nome é Kanata Dasa, já tive várias experiências com a Índia, todos os meus mestres são indianos. Então hoje nós vamos contar um pouquinho da história de Badrinath, que é um dos quatro dhamas sagrados da Himalaia. Então, Badrinath tem uma deidade de Vishnu, em Padma Asana. Ele está em um estado de meditação. Esse templo, centenas de anos atrás, ele foi saqueado e roubaram a deidade, o monge impediu que foi roubado e ele foi morto, mas antes de morrer ele jogou a deidade no Kunda, que tem de 40 graus ali, uma água quente, fervente, que vem lá de dentro da terra naturalmente. E esse Kunda, ele é tão profundo que ele vai lá no centro, o encontro de outros rios que vêm por baixo da terra, da montanha, e é um redemoinho assim, muito perigoso. Tanto é que tem uma proteção ali para que nada mais que vai até o fundo. E aí ninguém entendia, ninguém achava a deidade, vários mortos. E anos depois, a própria deidade se revelou para Sankaracharya, que estava lá no sul da Índia, na outra extremidade, e ele sonhou três vezes, porque ele não tinha muito claro que eu estou aqui nesse buraco trancado entre as pedras, por favor venha me tirar, eu não consigo mais nenhum mais perto, só você conseguiria isso, venha, me tire daqui, as pessoas estão sofrendo pela minha ausência, eles pensam que eu fui roubado, não, mas eu estou aqui no fundo do Kunda. Aí sonhou de novo, e isso ele fez com que ele se desapegasse da sua missão que ele estava fazendo naquele momento, e começou a peregrinação a pé, subindo a Índia. Jagannatha Puri, foi pela Bengala, e foi um trajeto bem longo. E ele continuava tendo sinais, não sentia cansaço, não sentia fome. Fez várias ecadas e chegou lá na montanha. E sem falar nada para ninguém, se jogou no Kunda. E foi aquela água, foi puxando ele para baixo lá. Chegou lá, bem lá, não sei quantos metros de profundidade, estava lá a deidade trancada entre uma pedra e outra, e ele não aguentava mais sem ar, mas quando ele pegou a deidade, aquela deidade deu parecia um foguete, assim, puxou ele para cima, assim, ele saltou fora do Kunda com a deidade, assim, caiu em pé. E ainda dizem, esse devoto que me contou, diz que ele ainda caiu num pé só, assim, como se tivesse sido seu próprio Shiva dançando, ter saído dançando lá desse Kunda. E assim hoje Badrinath tem lá a deidade sendo adorada nos seus padrões ali do templo, graças a Sankaracharya. Então Vishnu está ali esperando a sua visita nesse lugar aí tão elevado. Muito grato.